São Luís do Maranhão, quando se fala em cultura, quando se fala principalmente na autêntica música nordestina, a cidade está presente. Terra de grandes poetas, escritores e também de um grande centro histórico. Que maravilha! O local que nós estamos aqui, Rua do Ribeirão, esquina com a Rua do Machado. Nesse prédio que eu vou mostrar para vocês aqui agora, ó, onde tem a quitanda do João Carvalho, aqui nasceu o poeta, e o dono aqui é o João. Quem nasceu aqui, João? Arthur Azevedo e Aloysio Azevedo. Arthur Azevedo e Aloysio Azevedo. Nasceram aqui, nesse sobrado aqui. Ribeirão, com esquina com o Rodo Machado. É, nasceram aqui, e hoje é a quitanda do João Carvalho. Pronto. Onde é que eu quero chegar? Que São Luís vive o tributo ao Rei do Baião, o clima do tributo ao Rei do Baião. Olha como é que tá. Reunindo o centro histórico, esse tanto de gente pra cantar a música da letra. Vamos lá. Vamos lá. Dou-lhe uma rasteira de castigo na esteira, não me solta. Dou-lhe uma rasteira de castigo na esteira, não me solta. Esse é o clima do maior São João do mundo, no mês de dezembro. No mês de dezembro, que é o forró pé de serra do mês de dezembro, no mês de Gonzaga. Vai cair no choro. E aí, solto mais, dou-lhe uma rasteira de castigo na esteira e não lhe solto mais. Tudo isso para convidar você, neste sábado, a partir das 5 horas da tarde, a 18ª edição do Tributo ao Rei do Baião aqui em São Luís do Maranhão. Venha para cá, a terra do forró, em dezembro é São Luís do Maranhão, da música nordestina, dessa música gostosa de se ver. Picuí, tábua de carne, 2 quilos de alimentos não perecíveis da portaria. Amanhã, sábado, hein, meu povo? Dia 3 de dezembro, nesse clima!